Foram embora. Acha que desistiram? Errado! Goblins não desistem. São burros demais, não sabem fazer isso. Eles são implacáveis e estão por aí tramando alguma coisa. Por isso é que eu vim aqui te buscar. Este é o momento perfeito pra... Passarinho! Passarinho! Ah, vem aqui, vem aqui. Não sabem não, não sabem não. Volta aqui, passarinho. O que é isso? Volta. É o gritalhão. Peraí, os passarinhos moram nessas casas? Moram. Puxa vida, isso é genial.